for roads and a todos. Pessoal, quem é que se sente tocado por esse vídeo aí? Fala, fala eu. Fala eu. Quem estiver vendo aí, pode falar eu também, depois que a gente vai vendo gravado. Bom, vamos lá. Hoje o bicho vai pegar, hein? Hoje o bicho vai pegar. Esse assunto, ele é um dos assuntos mais espinhosos e mais importantes também que a gente vai falar em circunstância política. Coisa mais importante é entender o digital, que é onde realmente faz a, a, a transição do velho para o novo. Ah, Dado, só existe campanha no digital? Não, claro que não. Mas só existe hoje campanha no físico? Quem está fazendo só no físico, quem está fazendo só no físico, está perdendo uma grande oportunidade de passar do, de cima do muro para o outro lado, da inovação, da modernidade, e justamente conseguir baratear a sua campanha, conseguir trabalhar uma militância de forma mais poderosa. E fazer frente com o mandatário, fazer frente com, com, com o mandatário, e o mandatário ainda que faz uh, o trabalho no digital bem feito. Então, a gente tem aqui né, nosso diagnóstico, a gente vai ter o diagnóstico, né? Uh, até o meio do ano, se eu não me engano, do, dos assuntos principais aqui, o nosso assunto na assessoria, né, na comunidade do voto, uh, a gente entende que é muito importante entender como é que você cria a reputação. Como que você consegue mobilizar a militância gratuita? Como que você faz o, o digital operacionalizar tudo isso? Uh, como que você consegue trazer uh, conteúdo de engajamento? Como é que você trabalha a equipe? Como é que você trabalha a gestão de crise? E como é que você trabalha a sua produção pessoal? Esse aqui é o norte da comunidade do voto, da nossa assessoria aqui. É trabalhar essas questões uh, nas pessoas, nos nossos candidatos. Então, essa parte digital é para entender como que você operacionaliza todo o resto, tá? Então, vamos lá. É, Fernando de Pedrão, eu me sinto tocado aí com o nosso vídeo legal. Bocaiuva, Norte de Minas Gerais. Seja muito bem-vindo aí, Fernando. Sejam muito bem-vindos as pessoas que estão chegando aí, candidatos, candidatas, assessores, pessoal que está estudando para trabalhar com política. Sejam todos muito bem-vindos. Quem está vendo gravado depois, você é muito importante aqui, ok? Pessoal, e é isso. Eu mandei recados lá no grupo, Ó, dia de evento, eu mando um monte de recado no grupo mesmo. Tá? Até para ajudar a lembrar vocês, porque eu sei que é uma correria para todo mundo, né? então é, é super importante aí vocês não perderem o horário da live, tá? para que vocês consigam pegar aí o diagnóstico para ajudar na sua corrida e na sua construção. Então eu mando mesmo um monte de conteúdo no dia. Uh, depois eu mando uma reprise e aí esse conteúdo diagnóstico ele sai do ar. Tá? Então aqui outro recado mandei lá também para equipe, né? Quem estiver vendo com equipe aí, parabéns. Quem trouxe pessoas que vão ajudar, porque o candidato ele precisa entender a internet. Ele precisa entender exatamente o que, que dá para fazer e colocar e liderar a sua equipe para que consiga caminhar na internet da melhor forma possível. Ele precisa entender quais são as opções, para que que serve, como é que usa de verdade, né? Para se ter algum resultado. Porque, olha, vou falar para vocês, hein? O que eu tenho visto, o que eu tenho visto por aí. É que a brincadeira na internet, ela nem começou. Ela nem começou. No mundo empresarial, que usa isso 30 anos à frente da política, Tá? quem dirá na política? A brincadeira não começou ainda. Não ache que os mandatários estão fazendo uh, tudo o que tem para se fazer. Estão uh, usando, né, da melhor forma possível, tudo o que se tem para usar na internet. Não pense. Tem muitos usando uh, de maneira produtiva, mas. Uh, sabe, fazer o que a cartilha empresarial manda, né? O mundo empresarial é referência, tá? Assim, tá todo mundo muito longe ainda. E aí a gente tá aqui para justamente isso. Então, a primeira coisa que eu tenho pra falar de internet, pessoal, a gente vai fazer o diagnóstico hoje, tá? Papel e caneta, porque a gente vai fazer as perguntas, vocês vão responder as perguntas, vocês vão entender o perfil de vocês e vão entender exatamente o que pode melhorar, tá? Mas a primeira coisa que eu tenho para entender aqui de internet, cara, que eu queria passar para vocês. Vocês querem carinho ou querem resultado? Hoje o bicho vai pegar, hein? Hoje o bicho vai pegar. Eles querem carinho, querem resultado. É uma pergunta retórica, porque eu vou dar resultado de qualquer jeito. Então a primeira coisa que eu tenho para dizer é o seguinte: faça uma reflexão, levem essa reflexão, Contaminem as pessoas com essa reflexão, porque é o seguinte: a gente estuda muito, cara. Em comunicação, por exemplo, sabe? Eu fiz relações públicas na faculdade. A gente estudou. Uh, um monte de coisa, comunicação interna, a gente estuda como que faz uh, um lead jornalístico, a gente estuda como que faz produção de vídeo, a gente estuda como é que faz produção de um monte de coisa, e a gente estuda também marketing digital. Uh, no, no mesmo ano que eu entrei na faculdade, eu comecei uma jornada em paralelo da faculdade de estudos profundos de marketing digital, é, muito intensos. Por que, que eu estou falando isso? Porque desde 2014, foi quando eu comecei a estudar marketing digital em paralelo com a faculdade. Eu já gastei bastante dinheiro até estudando isso. Eu só saio da cadeira do aluno também, Isso é outro perfil. É né? um perfil que eu aconselho os políticos a terem. Eu só saio da cadeira do aluno quando eu estou ensinando. Depois eu paro de ensinar, eu volto para a cadeira do aluno. Agora, a... o que, que eu estou querendo dizer com isso? Que mesmo a gente estudando muito, ainda tem muita coisa para aprender em relação ao digital porque a coisa é muito dinâmica, troca-se muito tecnologia, maneira de se usar tecnologia, e principalmente também maneira de fazer estratégia. A maneira de fazer estratégia no digital que dava certo há três anos atrás, ela já não dá mais certo agora, ela precisa ser adaptada. Então a gente está sempre aprendendo digital. Aí eu vejo muito pelo Brasil afora, mandatário, tá? mandatário, somente vereador, espalhem essa mensagem, interiorizem isso vocês enquanto candidatos, sabe e, e comecem a, a contaminar as pessoas com essa percepção Porque eu vejo um monte de mandatário que teria condição né de, de, de contratar uma equipe de comunicação mas que coloca lá o sobrinho coloca o primo não coloca ninguém não dá prioridade nenhuma a questão de atração de pessoas sabe de fazer a questão é, política de relacionamento né é, usando o digital tendo o digital como uma ferramenta não como a única ferramenta mas como uma ferramenta não prioriza isso. Então, uma coisa é você estar tá com pouco dinheiro para fazer campanha, né? você é um candidato de arrancada, e você uh, bota um estagiário, alguém que está aprendendo. Ok, isso é uma coisa. Né? Mas eu estou falando de valorização da questão contra a não valorização da questão. Porque é isso, é isso que acontece. A gente estuda para caramba uma vida inteira e ainda tem a sensação de que tem mais coisa para aprender, ainda tem mais coisa para evoluir em relação à tecnologia e à comunicação certo e a política né o profissional que vai trabalhar com vocês é um profissional difícil viu porque ele tem, que, ele tem que entender um pouco dos três não adianta o cara ser bom comunicador e não entender de tecnologia não adianta o cara ser bom de tecnologia e não entender de comunicação de estratégia né que a gente fala de comunicação e estratégia e não entender também de política então assim não adianta hoje vocês quererem bater de frente fazerem frente no mundo da política a não priorizando a questão da internet não tem como Tá? Então, isso que eu vejo aí. Pesquisem. Pesquisem. Saem dessa live aqui, pesquisem. Pesquisa assim, ó. Deputados, vai nas principais capitais. Deputados, Pesquisa os deputados. Os que têm mais votos, dá uma olhada como é que tá a internet deles. Hoje, vocês podem fazer essa métrica por lá pela, pela métrica da vaidade, né? Curtida e compartilhamento. Hoje, os deputados eleitos, né, que vão trocar aí agora que vai ter renovação agora, né, a, a, o pleito de deputado esse ano. Vocês podem medir por isso. Eu não aconselho a medir por isso, não. Mas, como se passou quatro anos aí de mandato, mede por curti, por curtida e compartilhamento. Quem teve, quem tem mais, provavelmente teve mais voto lá em 2018. Dá uma olhada. Dá uma olhada. Agora, será que eles tiveram muito voto porque eles tinham um digital bem feito? Ou será que eles tinham um digital bem feito e tiveram muito voto? É só pesquisar. É proporcional. Eu já fiz essa pesquisa. Tá? Então. Uh... E aí eu vejo isso, a falta de estratégia né? no digital. A falta de estratégia no digital uh, é assim, é quando a pessoa ela só pensa em postar a atualidade, já vai, já começa, pessoal, a interiorizar isso para vocês aí. Começa a levar isso para a realidade de vocês, tá? E aí uh, vê isso, né? Quando a pessoa pensa só em postar a atualidade, é, é um sintoma, é um sinal de que ela está sem estratégia. Porque a estratégia no digital, gente, ela não é postar atualidade. Ela não é postar o que o Bolsonaro falou, o que o Lula falou. Postar a guerra na Ucrânia. Estou dando esses exemplos hoje, né? Vou mudar meus exemplos, mas tem três diagnósticos lá que eu estou com esses exemplos. Mas é, mas não é isso. Entendeu? A estratégia no digital hoje é como você cria audiência. É como que você segmenta conteúdo para essa audiência. E aí você tem o conteúdo, a audiência eleitoral... Que ela pode também ser segmentada, você pode ter mais de um público, e tenha a audiência, mobilização, entendeu? E como que você faz manutenção de relacionamento? É criação de audiência, é segmentação, é manutenção de relacionamento. Eu falei alguma coisa aí, em postar qual foi a besteira que o Lula e o Bolsonaro falaram, e o Ciro falando, que o Moro vinha falando, que o Paulo Marçal agora está na, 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 na corrida também. Eu falei alguma vez que é para pegar a besteira dos presidenciais e postar. Isso é o que vocês tinham que se preocupar. É, é, em último plano. E é o que eu vejo as pessoas mais preocupadas, entendeu? Então é, é sem estratégia nenhuma a coisa. Fala, Eliana! Nossa cliente aí, nossa, na, tá, na, tá na arrancada aí para a deputância em São Paulo. Seja muito bem-vinda. Boa noite, querido. Gente, vai botando um boa noite aí, vai falando de onde vocês estão. E eu quero saber se vocês querem carinho o resultado, hein? Que hoje o bicho vai pegar. Fiquem atentos aí, pega papel e caneta. E vamos lá. Vamos para o nosso diagnóstico. Lembrando, lembrando, nós somos uma assessoria de comunicação política, a ambientação para o nosso projeto aqui, ó. a ambientação do projeto. Nós temos a comunidade do voto, é muito simples entender, tá, pessoal? A comunidade do voto é assessoria paga, ok? Noites eleitorais e política e espiritualidade são ah, as sessões, como essa, gratuita, ok? Para a gente ajudar o maior número de políticos possíveis aí, tá? Que degrau você está hoje na nossa assessoria? no gratuito, a Eliana já tá no pago, ela tá lá no terceiro. A Eliana tá fazendo a, a assessoria individual. Ok? Sessões individuais, é que a gente cuida de todos os aspectos que precisam ser cuidados aí para que você tenha chance com os mandatários que vão uh, gastar aí média de um milhão, que vai concorrer com vocês aí. Beleza? Então, a nossa especialidade aqui é pegar candidaturas que tem pouco investimento e fazer bater de frente com o pessoal que está gastando um milhão aí, a média. Tá? Então a gente tem a comunidade para quem não tem o um investimento mais alto para o individual a gente tem o grupo que é mais barato, ok? E tem aqui a, a, a parte gratuita que são as noites eleitorais, diagnóstico como vocês estão e a política e espiritualidade. Ó, um aviso rápido: quem quer saber como é que funciona a assessoria personalizada e também ganhar uma um diagnóstico da sua rede social para entender como é que tá Facebook principalmente, tá? Se você quiser entender como que você ajeita o Facebook para atrair e manter eleitores vai lá no meu privado, no grupo, vocês estão no grupo, e coloca lá, quero sessão, ok? Lá a gente faz essa, essa esse diagnóstico da tua rede social, da tua internet, e uh, eu explico também como é que funciona a assessoria personalizada, como é que uh, a gente constrói, quanto é que custa, tudo isso é individual, tá? Mas tem também, ó, e, ah tá, gente, ó, pede rápido, tá? Porque aqui, assim, eu sou um só, né? Então, uh, é 100% gratuito, é 100% online, só que é mediante também a agenda, tá bom? Então, quem quiser esse diagnóstico individual, pede logo lá, tá? Esse aqui é a nossa, a nossa, ó, esse daqui é a nossa, nosso calendário do ano de 2022, ok? De diagnósticos. Então, a gente tá aqui, ó, dia 10, hoje é dia 10 do 5, diagnóstico de internet, beleza? O próximo diagnóstico é de equipe. Entre um diagnóstico e outro, a gente faz uma noite eleitoral, tá bom? As outras foram, as outra... A outra... Da noite eleitoral foi de diagnóstico do caso do Arthur Mamãe, falei. A, a outra foi do análise do discurso do Lula e do Alckmin. É para ajudar vocês com discurso, com crise, coisas que vocês podem tropeçar aí no caminho, tá bom? Então é para ensinar vocês muito em relação à estratégia e também de discurso, tá? Aí, a Eliana aí, ó. Está sendo maravilhosa essa assessoria. Dia a dia estamos crescendo mais. Uma vitória, isso aí. Que bom. Está sendo maravilhoso estar com você também, Eliana e seu time aí. Vamos que vamos. Então, uh, esse aqui é o nosso calendário, ok? Fiquem no grupo para vocês receberem aí o calendário. É, próximo diagnóstico, dia 24 do 5, no final desse mês, vai ter o diagnóstico de equipe, tá? Quais são as prioridades e como ajust se ajustar financeiramente? Eu me preocupo muito com isso. Então, como que você ajusta financeiramente a sua equipe? Vamos fazer o um diagnóstico de equipe. Ninguém vai alugar nenhum sozinho, tá? Impossível. A Eliana está aqui, não me deixa mentir. Ela tem equipe dela. Tem três níveis de equipe. Você precisa saber quais são essas três níveis de equipe. Ok? Então, hoje vamos falar sobre internet. Para quem não me conhece, eu sou o Dado Dias, Relações Públicas, especialista em marketing digital, master coach de liderança e também uh, especialista em comunicação política, beleza? O Atualiza Brasil, nosso projeto. Ó, o projeto é o seguinte, cara: nossa missão aqui é preparar candidato para combater a corrupção. Uh, não é só uma assessoria que visa só ganhar lucro aqui, dinheiro, uh, em relação a, a preparar candidato. É claro que dinheiro é muito bom, isso aí é, é sim a é minha profissão. Porém. Ah, eu trabalho com muito amor nisso, porque ao mesmo tempo que eu posso ganhar dinheiro com isso, a gente pode também ajudar a combater a corrupção. Sabe por quê? As pessoas não fazem faculdade para aprender a ser engenheiro. As pessoas não fazem faculdade para aprender a ser médico, para aprender a ser advogado, né? Para aprender a ser uh, jornalista. Qualquer coisa que você precise fazer em alta performance, as pessoas não fazem faculdade. É muito engraçado que quando elas querem entrar para a política, as pessoas acham que a formação delas de médico, de advogado, de engenheiro, de historiador, de teólogo, de qualquer coisa vai ajudar ela na política. E eu não me lembro de ter em nenhuma grade curricular dessas matérias todas. Eu não fiz todas essas faculdade, mas é só você entrar e ver. Não tem política lá, eleição, uh, PNL, relacionamento, liderança, não tem isso. E aí, cara, é muito louco isso, porque essas pessoas Sabe, vocês que estão aqui, conscientemente, vocês sabem disso. E eu honro e parabenizo vocês por estarem aqui buscando aprender. Porque para vocês pegarem políticos cascudos, políticos da, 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 velha, né, da, da velha guarda, vocês precisam ter o um mínimo de conhecimento de política. Precisa estudar para gestão e precisa, precisa estudar também para atração de pessoas. De relacionamento. E essa aqui é a nossa parte de relacionamento. Então... Aí que eu falo que é uma missão grande contra a corrupção. Sabe aonde que entra a preparação para a corrupção? Porque o, o quem não tem perfil de aprendizado, que são vocês que estão aqui e que sabem que podem fazer frente e ganhar uma eleição aprendendo como que faz isso, usando principalmente a internet, essas pessoas que não estão aqui, não têm perfil de aprendizado, elas são as que querem comprar todo mundo, elas são as que querem com o político, elas são as que querem... Uh, transferência de voto com conchavo político e ficam lá enchendo o saco do partido para conseguir fundo eleitoral. São as pessoas que querem que a gente chama de querer entrar pela janela. E esse perfil, quando chega no mandato, só faz merda. Essa é real. Entendeu? Então, vocês estão de parabéns. E a minha missão é dar o meu melhor para que vocês consigam chegar, que estão aqui com o perfil de aprendizado, e essa galera que quer entrar pela janela, comprando todo... Gente, eu escuto isso pelo Brasil inteiro, eu falo com um candidato todo santo dia. E eu vejo claramente que existe essa diferença de perfil. Quem quem, quem não vem para uma assessoria e tem o um perfil de pessoa honrada mesmo, que quer fazer coisa direito, é porque não tem dinheiro. Não tem dinheiro mesmo. Porque quando a pessoa ela é honrada, ela quer fazer coisa certa, ela se prepara. E rapidamente a gente identifica. Tem muita gente com dinheiro e que eu escuto falar assim: eu vou comprar juiz eleitoral. Eu escuto isso pelo Brasil afora. Entendeu? E adivinha se essa pessoa vem para uma assessoria para aprender alguma coisa, para que, que seja ensinado a equipe dele a fazer impulsionamento, a que seja ensinado a fazer uma construção de, de, de reputação, que tem atos que você tem que fazer, operacionalizar o digital do mais possível possível, é, é ensinar a equipe dele, ver se a pessoa quer ou não quer. A pessoa fica lá rodando igual mosca varejeira o, o partido para conseguir alguma, algum conchave eleitoral e quer comprar gente. Então esse tipo de gente não tem que chegar na política. Se eu preparo vocês, vocês chegam em eles não. Entende a missão? Vocês são os políticos do futuro. Certo? É, tá, tá, político do futuro tá muito ligado a essa essa vontade de aprender. Então parabéns por estarem aqui mais uma vez. E o Projeto Atualiza Brasil ele tem como missão eleger vocês que estão aqui. Certo? Então vamos lá, pessoal. Internet, cara. Vamos começar nossa brincadeira aqui. Eu não vou ficar mostrando de novo. Eu sempre mostro. A Sandra de Sá... Né, que, teve, que tinha 600 mil pessoas no, no Facebook dela, ela teve 1.993 votos. O Marcelinho Carioca, com 80 mil, teve 12 mil votos, 80 mil pessoas. Uh, o Agnaldo Timóteo, quando estava entre nós. Também, é, é, acho que, tinha, que tinha, tinha mais de 50 mil pessoas também, não entrou. Uh, o Ademir da Guia, a Tami, Miranda, filha da Gretchen. Ou seja, todos esses famosos... E de 80 mil até 600 mil pessoas no Facebook, eles não conseguiram se eleger na primeira vez. Por que que acontece isso? Eu não vou mostrar isso de novo. Eu vou um pouco mais profundo. Eu quero que vocês entendam o seguinte: quando vocês entenderem o conceito do uso da internet, preste atenção. Vem comigo aqui, ó. Vem comigo aqui, ó. Vem comigo aqui, ó. Quando vocês entenderem o conceito do uso da internet, não vai fazer diferença o tamanho do seu município ou do seu estado. Porque, sim, tem uma diferença grande na efetividade do uso da internet num município de 20 mil habitantes aonde o coronelismo ele impera. Eu já peguei dificuldade dessa. Por duas vezes. Eu sei muito bem o que é isso. Uh, só que, para é, você chegar no local também, que, que não tem internet. Tem pouca internet. Ou a maioria do eleitorado ele usa o 3G para poder uh, se comunicar. O, o político precisa entender como que usa o 3G. O que eu vou fazer aqui é mais profundo. Eu quero que vocês entendam o conceito da coisa. Não é difícil, eu vou mostrar agora aqui para vocês. Porque vocês entendendo o conceito da coisa, vocês conseguem adaptar, independente se o local tem. É, a maioria do eleitorado usa 3G, independente do colonialismo. Agora saibam de uma coisa: não existe milagre, tá? Onde tem colonialismo, sabe? Onde o lugar é pequeno e o povo está lá comprando voto há 20 anos, você não vai ganhar uma eleição. Não vai ganhar. É impossível. Não dá para fazer mágica, Ok. Esses municípios são, não são tão maioria assim. Porém, alguma hora tem que começar a ser feito o trabalho para tirar esse, os coronéis de lá. Esse trabalho. Sabe? É, é, me fugiu a palavra, mas ele, ele é pela internet. E, obviamente, também a rua. Tá, gente? Não existe internet sem rua, tá bom? Então, entendam isso. Não existe internet sem rua. E não existe rua sem internet mais hoje, nos tempos de hoje. Principalmente de 2014 para cá. Então, olha só: a internet é uma só. Qual é a diferença no digital para o empresariado, para a política? Se eu entender qual é a diferença, tá? No empresarial, não tem. O esqueleto é o mesmo. Vocês precisam beber da produtividade do, mundo, do meio empresarial, da internet, para entender como que você vai ganhar voto, porque no final das contas o trabalho é muito parecido. E lá no finalzinho das contas do trabalho da internet, o empresário pede venda e o político pede voto. Mas é muito parecida a estrutura. Existe uma estrutura que vocês precisam entender. E nunca mais largar essa estrutura de estratégia. Estratégia, ok? Para trazer gente é uma só no digital. Então, como que junta os dois universos? Tá? A gente já vai para o diagnóstico, tá, pessoal, para vocês entenderem como está a internet de vocês. Tá bom? Então, como é que, como é que junta os dois universos? Ah, da, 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 do empresariado, né, ah, da rua e da internet. Tá? Qual é o mais importante? Você vê aí, ó, campanha de rua né, e campanha de internet. Deixa eu falar uma coisa para vocês. Eu sempre falo com meus assessorados, a Eliana já escutou isso. O que, que adianta você hoje, hoje é dia 10 do 5, como supor que você vai ver essa live aqui você tem um evento amanhã, ou tem um evento ainda essa semana. E você nesse evento você vai encontrar eleitores, é um evento de eleitorado, tá? Esse evento aqui você vai encontrar eleitores. Então, supor que você vai lá falar com o um eleitor no evento. Beleza, a gente está em maio, né? Maio, tem junho, tem julho, tem agosto, tem setembro. Tem outubro. Está perto, mas está longe ao mesmo tempo. Para algumas coisas está longe, para outras coisas está perto. É, se você não captura material para você publicar isso na internet depois, tá? E quem quiser. Aí tem um longo caminho, né? Para coisa dar certo. Mas não dá para explicar tudo aqui, pessoal. Quem quiser, vem para a assessoria. Tem precinho lá embaixo e tem preço mais alto para quem quer fazer coisa mais acelerada e para quem quer orientação. Mas a ideia é entender o seguinte: se você não pega o material essas pessoas que estão te vendo em maio. Se você não é uma sumidade, né? famosa, as pessoas vão esquecer que você existe lá em 2 de outubro, porque elas têm filho, elas têm sogros, elas têm pai, e mãe para cuidar, ela tem conta, tem boleto, tem chefe, tem trabalho, tem um monte de coisa para fazer. A prioridade, a política é a prioridade a gente, para nós que somos políticos. Ela é a prioridade a gente. Para o eleitor é só na semana da eleição, só que, só que a internet está aí para você se fazer presente, entendeu? Uh, então, se você vai para um evento e não captura material para você fazer publicação de vídeo, de foto, nem vai no evento. A Helena já me viu falar isso. Nem vai. Para que que você vai no evento? Não, não vale a pena. O eleitor não vai lembrar que você existe lá depois, depois de cinco meses à frente. Para isso está muito longe. Para você fazer um trabalho de acompanhamento com esse eleitor aí já está perto até já tá em cima mas para você só aparecer se for um evento de articulação política ok tá então, de articulação política aquele político ali ele vai estar tá com você algumas vezes você não precisa nem publicar talvez e ele vai transferir voto para você depois ou, ou é uma articulação política de algum é, uma, alguma liderança tudo bem né mas se não for isso se for como um eleitor o que, que adianta isso sem publicar então não tem mais importante, é juntar os dois universos. A rua alimenta a internet, simples assim, ok? Até aí nenhuma novidade, tá bom? Certo? Mas isso tem que ser, isso tem que ser entendido de forma muito é, visceral, porque hoje é isso que tem que ser feito, tá? E aí você tem que entender canais, que se entende com o seu público. É diferente. Tem que entender que tipo de conteúdo vai ser postado, para que não seja aquela coisa chata. Isso é outra coisa, aí na assessoria eu explico. Agora, uh, é muito importante ter essa consciência, tá? Então, assim, uh, as velhas práticas da política, eu sempre coloco isso aqui, é o entendimento master da coisa. A velha prática causa dependência. Ela é limitada e é muito cara. Por que causa dependência? Porque você depende de outro político. Simples assim. Se você não, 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 não conseguir se expor e alcançar pessoas pela internet, a sua dependência ela é grande de outro político. Ou de alguma liderança. Certo? Ela é limitada. Por quê? Se você depende de alguma coisa, você está limitado. E ela acaba sendo muito cara, porque você tem que comprar todo mundo. Era política né, antiga e velhas práticas. E a coisa se configurou assim porque não existia internet. Do tempo em que se estavam testando como se fazia política, até como se cristalizou a maneira de fazer política, né? Se cristalizou essa maneira de fazer política antes do boom da internet. E aí hoje está difícil arrancar isso da cabeça das pessoas, entendeu? que hoje a coisa mudou de verdade. E as novas práticas, que foi a internet, foi o divisor de águas, as novas práticas elas geram mais independência. Porque você não depende mais daquela liderança, você faz outra, você acha outra. Você não depende do voto daquele político. Você chega direto sem intermediário no seu eleitor, no seu mobilizador. E isso obviamente traz uma coisa muito mais é, ilimitada, ações, estratégias mais limitadas e o custo-benefício é muito mais barato, muito mais barato. Você, ao invés de pagar para a mobilização, você vai. É Óbvio que tem liderança, tá? é, tem a parte legal de se fazer isso, tem a liderança que vai trabalhar, que é paga. Não estou falando dessa parte aí legal, ok? Uh, mas o custo-benefício é muito mais barato quando você consegue é, gastar de maneira estratégica pela internet. Certo? Então, o que, que a campanha hoje ela é muito parecida com o meio empresarial, muito. Muito parecida. Uh, as coisas são muito iguais. Se você, você começar a criar uma, uma, um ativo político, é igualzinho você começar a criar uma empresa que é ativo empresarial. Olha só a relação que interessante. Vou até ampliar a tela aqui. Olha aqui que legal. Uh, você tem no, na empresa capital de giro. Você tem que, ter, você tem que começar com capital de giro. Né? Tem que comprar coisa, tem que pagar ali algumas coisas de cara. Né? E a mesma relação é com a campanha. Você tem que ter uma verba para começar a campanha. Você tem que pagar alguém para te ajudar com alguma coisa. Você tem que ir na rua. Você tem que comer na rua, você tem que pagar a comida de pessoas na rua quando fazer alguma coisa de rua. Você tem que impulsionar conteúdo. Então você tem que ter o um mínimo de verba para a campanha. Certo? Uh, colabor... Vou deixar produto e serviço para o último aqui. Colaboradores. Na, na empresa, tem que ter funcionário. Você vai fazer tudo na tua empresa? Não tem como. É a mesma coisa, tem que ter militante, tá? E tem que ter equipe também que vai trabalhar com você. O núcleo duro, de estratégia, de dia da parte de política mesmo, articulação, e o pessoal que vai operacionalizar né, a parte da internet. Então, os colaboradores de uma empresa, você tem que ter os militantes ali e os trabalhadores de, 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 de gabinete. Então, você também vai fazer tudo sozinho? Não tem como. Vai impulsionar e vai para a rua ao mesmo tempo? Vai tirar foto sua e falar com o eleitor ao mesmo tempo? Não dá. Vai fazer vídeo ao mesmo tempo que você caminha? Entendeu? Vai fazer a sua articulação em todos os lugares? Não tem nenhum coordenador de campanha para te ajudar? Militante, você vai militar por você mesmo? Nem os famosos conseguem fazer isso. E as habilidades? Você tem que ter algumas habilidades para ser um empresário. E você também tem que adquirir algumas habilidades para ser político, que muitas das vezes não foi ensinado na sua faculdade. Então, as habilidades de, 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 de empresário, a resiliência, o trato com pessoas, certo o entendimento, a visão de mercado, estratégia, a mesma coisa, a habilidade é igualzinha. Habilidade, visão também de, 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 uh, do ambiente político, trato com pessoas, relacionamento. Tem que ter. Eu, eu, não, eu nem estou botando aqui uh, conhecimento de, de mandato, tá, gente? Isso aqui é para política. Você aprender a trazer e manter gente. A parte política da coisa, tá? Então, uma coisa complementa a outra. Né? Olha que coisa interessante. Aí, o que, que a gente pega pela frente? Vamos olhar esses dados aqui. Eu não sei se dá para ler aí. Uh, tá difícil até tá para eu, eu ler aqui também. Deixa eu aumentar aqui. Ah, agora olha só, vamos lá. Isso aqui é importante vocês saberem. Plenamente conectados. que aqui é Pw, PWC Brasil, tá? Dados tirados de lá. Plenamente conectados, 49 milhões de brasileiros. Ficam na internet por 29 dias. Região Sudeste, sul, uh, acesso por notebook, por celular é, pós pago, tá? Classe A e B, ok? maioria brancos, 49 milhões de brasileiros, ok? Parcialmente conectados, 44 milhões de brasileiros, classe C, D e E, 25 dias, é, menos escolarizados, negros, região sudeste. Subconectados, 41 milhões de pessoas, norte e nordeste, lá em cima, subconectados, olha a dificuldade lá para o nordeste, 19 dias, ok? Celular pré-pago, classe D e E, nem a é classe C, mas está aqui, maioria negros, Menos escolarizados, olha aí, 41 milhões de pessoas. E os desconectados, zero dias de internet, classe C, D e e, não alfabetizados, essa galera não é votante. 33 milhões de brasileiros. A gente tem um, tem um problema aqui com os subconectados. As pessoas que estão desconectadas, como é que vai fazer? E essas pessoas, normalmente, elas não, têm, elas não têm nem título, elas não votam. Entende? Agora, os subconectados é o grande desafio e os parcialmente conectados no, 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 no sudeste também aqui ó aqui embaixo na, na na pizzazinha aqui embaixo aqui ó classe de renda 60% das pessoas aqui estão uh, desconectadas é classe D e E quem é que vai fazer campanha e não vai ter que ter voto de classe D e E entendeu uh, uh, estrategicamente a ideia é que, mesmo em comunidade, você consiga pegar mais a classe C. Mas, dentro de comunidade, quem precisa de voto de comunidade, todos os políticos precisam de voto de comunidade, ninguém se elege só com a classe A e B. Entendeu? Uh, você vai precisar de estratégia para isso. Ou não fala? Não vai falar com a classe D e E. Desconectado, 60% da classe D e E. Como é que faz? Né? E aí a gente vem para subconectados, 20% da classe D e E. 65% da classe C. A quantidade, a, o, o quantitativo de voto tá aí, ó. 65%. São subconectados. Aí você tem que ser mais ninja ainda na internet. Você tem que entender de link. Você tem que entender de link porque a, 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 o que é o que faz a diferença entre a pessoa conseguir abrir algum conteúdo seu na internet e não conseguir abrir, entendeu? É link. E aí você tem ali, ó, parcialmente conectados. Aí não muda muita coisa para os subconectados, entendeu? O grande lance é chegar na classe C. Como que se faz isso pela internet? Né? Você vai abandonar o quantitativo maior de votos. Quem está comigo, fala eu aí, pessoal. Fala eu. Quem está comigo, falou. Quem é político do futuro, bota aí eu. Eu sou político do futuro. Aqui, ó, outra métrica interessante para a gente ver. Ó, a gente já vai para a, gente já vai, pega a papel e caneta, pessoal, que a gente já vai para o diagnóstico. Tá? Isso aqui é importante, vocês entenderam o conceito da coisa. Internet no Brasil, 2016, isso aqui. Ó, 94% pelo telefone celular. Isso já muda muito a estratégia, já direciona a estratégia. Né? 64% das pessoas de 10 anos ou mais utilizam a internet. Tá? Isso aqui é o dado que interessa. E tá para mais hoje já está para mais. A tá? finalidade do acesso à internet: troca de mensagem, de texto, voz e imagens. 94%. 76% assistir vídeo, programa, série conversa por chamada de voz 73% entendeu e aí pessoal uh, qual é a diferença né a gente vai para os slides mais importante para entender o conceito tem diferenças obviamente do executivo para o legislativo né então assim o executivo ele precisa da comunicação de massa junto com o digital tem como ser eleger prefeito governador e presidente principalmente sem que o meio de comunicação de massa esteja envolvido de alguma forma aí na coisa é, e mais o digital. Tem gente que vai usar mais, tem gente que vai usar menos mas todo mundo tem que usar, do executivo. Legislativo, você não precisa de comunicação de massa, mas você precisa do segmento, o teu segmento. Se é vereador, aquele território, e alguns segmentos também. E se é uh, deputado, aquele segmento, e um pouquinho do seu território também. Não é regra isso, porém, é aconselhável. Entende? Então, uh, as diferenças legislativas legislativo e executivo são essas, e isso daqui, pessoal, é o que é o uso da internet. De longe, internet não é Facebook, não é curtida, não é comentário, não é compartilhamento. Aquilo é uma ponta do trabalho. Isso daqui é a coisa mais importante no digital. Olha só que coisa complexa. Entendeu? A divulgação que passa pelas redes sociais, que a gente chama de tráfego orgânico, que faz geração de leads. Entendeu? Quem não sabe o que é leads? Quem não sabe o que é CTA? Quem não sabe o que é SSL? Entendeu? Quem não sabe o que é CAC? Quem não entende de conversão? Vocês precisam entender disso como candidatos em 2022, vocês precisam entender isso. Vocês precisam entender isso, vocês não vão operacionalizar isso. Mas vocês precisam entender tudo isso. Essa linguagem tecnológica, ela precisa chegar em quem quer ser performance. Entende? Então, você, na divulgação, você vai gerar lead. Você vai fazer o aquecimento do lead e vai fazer o fechamento de vendas é isso aqui ó é o mundo empresarial que no final das contas você pode trans converter isso para voto em vez de venda troca para voto é a mesma sequência. então você tem ali as redes sociais você vai ter páginas de captura você vai ter grupos talvez no WhatsApp no Instagram no chatbot no e-mail você tem um workshop gratuito é o que eu estou fazendo aqui entendeu Aí você tem aqui, ó, para relacionamento do sistema de e-mail marketing, que eu não estou usando com vocês, a gente está só se relacionando pelo, pelo grupo no WhatsApp. Você tem o tráfego pago, que é imprescindível fazer hoje. Faz as contas aí. Quanto é que é 1% do número de pessoas que você tem no Facebook? Vou repetir, hein? Você, candidato, candidata que está me escutando agora, quanto é 1% do número de pessoas que você tem no teu Facebook? Fez a conta? Ah, por que eu estou perguntando isso? Por que você está perguntando isso, dado? Porque é esse número de pessoas, esse 1%, que vê as suas postagens se você não pagar o Facebook. O Facebook é uma empresa, ela ganha dinheiro assim. Entendeu? Página de venda, remarketing. Isso aqui é estratégia no digital. Entendeu? Vocês estão comigo aí, pessoal? Vocês estão me ouvindo bem? Se vocês estão me ouvindo bem, só me dá um retorno, do, do dá um ok aí vocês estão me ouvindo só para eu uh, não ficar falando sozinho aqui se houver é algum problema no áudio se eu é algum problema técnico tec técnicos tá bom então vamos lá pessoal qual é vamos pega a caneta agora vamos agora começar o diagnóstico essa parte é mais rápida eu, eu me, me alonguei um pouco mais na introdução porque é, tem, que, tem que entender de uma vez por todas que a, a confusão né, sobre a função da rede social a rede social ela é uma ponta do trabalho ela não é o ponto final é muito importante que se entenda isso tem muito mandatário em poder, há um tempão que não consegue entender isso. A rede social ela não é o ponto final, ela é a ponta do iceberg. Sabe aquela imagem do iceberg? Embaixo do iceberg tem mais coisa? Então, a rede social é a ponta desse iceberg. O ponto final, quando eu digo é assim: o mandatário ou o político ele acorda para olhar quantas curtidas e compartilhamento ele teve. Aí ele usa isso como métrica final. E isso está errado. O Facebook, ele não é métrica final, ele é métrica do início da coisa. Porque depois, olha aqui como vocês podem ver, nesse diagrama, aqui, ó, você vê que tá aqui no iniciozinho Facebook, Instagram, YouTube, blog, qualquer outra coisa tá aqui no iniciozinho, ó. Vocês estão vendo que se ele tá nesse iniciozinho, tem mais um monte de coisa para trás. Ele é o ponto de início, não é o ponto final. Se ele fosse o ponto final, ele tava aqui no final, no lado direito da tela. Entendeu? Helena, tá conseguindo escutar aí, Fernando? Dá, dá só um oi aí, pessoal, só para ver que está tudo bem tecnicamente, entendeu? Então, a rede social não é ponto final, é o alcance, né? A rede social é para para você conseguir aumentar o seu alcance para fora da bolha. Quem é que quer voto fora da bolha, da bolha, Políticos do futuro? Quem é que quer voto fora da bolha? Vocês querem voto fora da bolha? É pela internet que você consegue. É organizar isso com a militância de rua e também é pela internet que você traz pessoas que não te conhecem dentro obviamente da sua zona eleitoral Entendeu? então a internet é para alcance de forma estratégica e relacionamento beleza Eliana obrigado pelo feedback aí, está ótimo é, é, além do alcance você tem o um relacionamento e você precisa fazer relacionamento só fazer relacionamento como você foi lá conheceu pessoas na rua Uh, depois você quer falar com aquelas pessoas de novo, o que, que você vai fazer? Você vai voltar lá depois a pé de novo? De carro? Sabe-se lá quantos quilômetros? Gasolina e almoço para a galera que te acompanha? Como é que você se relaciona com essas pessoas? Hoje tem campanhas que estão sendo feitas inteiramente pelo digital, que eu não aconselho só pelo digital, mas tem. E tem dado muito mais certo. Se você for optar, vou fazer campanha, mas eu vou optar. Ou eu faço só rua ou eu faço só digital. Meu amigo, 100% de. de, de, de... De certeza, então, já que você não vai ter que escolher um, faz só no digital. Porque já tivemos casos de pessoas que botaram 95% da sua campanha no digital, com vídeo, com estratégia de, de, de atração de pessoas e tal, e que tiveram resultado. Agora, você tem. É, é, cuidado com uh, o exemplo do executivo, tá, pessoal? Executivo ele é, é outro jogo também, tá? dá mais a referência que a gente tem presidencial. Não. Eles não são muita referência para vocês legislativos, estão aqui em outra esfera, é outra circunstância política, ok? Então, assim, a pessoal que, que já teve caso, né? Só no um digital que ganhou praticamente. Então, outra coisa também, você barateia a jornada, cara, fica muito mais barato. É muito mais barato você impulsionar no Facebook, mesmo tendo que pagar, do que você ter que fazer correria de rua, você vai gastar muito mais, vai ter menos efetividade de, de ficar na cabeça da pessoa de acompanhar essas pessoas depois. Se você for acompanhar pessoas na rua, você vai pagar uma fortuna. E se você for fazer é, publicidade no meio tradicional, na rádio, na TV, você vai pagar uma fortuna, entendeu? E dá sentido aos movimentos de rua. É como eu falei no início. Não adianta você ir em maio na rua para falar com o eleitor, achando que ele vai votar em você em outubro. E se você for acompanhar essa pessoa sempre na rua, você vai gastar muito. Então, a internet ela tem também a função, se você fizer a coisa direito. Com o tempo. E fazer a estratégia direitinha, investir em sistemas de cadastro, você tem o um controle absoluto da sua jornada eleitoral. Não é exagero quando eu uso a palavra absoluto. Fazendo a coisa direitinha, se você faz os sistemas, né, como está aquele desenho, você entende quem está vindo de onde, você cadastra pessoas por páginas diferentes, você tem sistemas de cadastro para cada segmento, você sabe exatamente quantas pessoas você tem controle. Você sabe exatamente sua previsão de voto. Então, digitar hoje vai te dar essa condição. Onde que você tinha essa condição antes? Entende? E, obviamente, você tem que fazer coisa com o tempo. Não dá para fazer isso aqui de maneira perfeita no ano eleitoral. Entendeu? E qual é a melhor, qual é a melhor hora para se começar uma campanha eleitoral? Sempre é agora. Só que, obviamente, entenda a proporção do resultado, né? Quem começou antes e está fazendo esse trabalho aqui, jamais perderá. Jamais perderá. Para quem começou depois e está desorganizado na internet. Porque você tem o controle. Olha aqui, gente. Olha aqui. Dá uma boa olhada nisso aqui. Você tem o controle absoluto de quem está vindo pelo Facebook, pelo Instagram, pelo YouTube, pelo blog. Você separa segmentos. Até dentro do próprio Facebook, você pode fazer duas páginas para quem está vindo. E daí você cadastra pessoas. E você manda conteúdo que as pessoas querem saber, você tem os números de todo mundo ali, o porquê que elas se cadastraram, o que, que elas querem e quantas pessoas são. Entendeu? Vamos lá. Perfis. Vamos começar aqui o nosso diagnóstico. Perfis que dominam a política em relação a isso. Medieval. O que, que é o perfil medieval? Eu metrifico aí que tem uns 10%. O medieval é o cara que nem tem Facebook. Tem muito candidato arrancado assim, tá? Ou que o Facebook tá parado lá. Tempão. Facebook, Instagram, às vezes não tem. E YouTube, a maioria não tem. YouTube não tem. YouTube para político hoje em dia é uma catástrofe gigantesca. Tá? Eu explico isso na assessoria. Os políticos do futuro, na comunidade do voto, eles todos precisam ter YouTube. É uma importância, fica muito à frente, muito destacado do seu concorrente. Você tem o um aleatório, o que é o um aleatório? Posta de vez em quando. Não prioriza muito o Facebook, o Instagram, o YouTube, a rede social, tá mas ah, isso aí é curtida, né? Isso aí é curtida, compartilhamento. Não, não, tem muito não. Eu posto uma coisa ou outra ali, né? Mas assim, o negócio é paixão, é né? É só de sapato, né? Política é só de sapato, né? Tem que ir pra rua, né? É o um aleatório. Tá? Tem muita gente assim, eu, eu, eu também previsiono uns 30%. Você tem o popstar, o que é o popstar? É o aficionado ou aficionada por curtida? A métrica da vaidade. Posta 17 vezes por dia. Fraciona todo o público dela. Não tem muitas vezes engajamento. Arrebenta o teu algaritmo de, de distribuição no Facebook. O popstar. Não entende da tecnologia e fica lá buscando curtida e compartilhamento desesperado. Quer ser popstar. Esse aí tem bastante também. Você tem o perfil jornalista. O que, que é o perfil jornalista? É o candidato que parece um jornalista. Posta tudo que está na mídia. Posta tudo que está acontecendo. Deixa isso para o jornal. O jornal vai fazer isso melhor do que você. E tem o estratégico, que é 10% para menos. Estratégico é quem entende isso aqui. Né? entende isso aqui. Estratégico é quem entende isso aqui. Tem alguns, viu? Principalmente os orientados. Tem mais pessoas como eu orientando por aí. Essas pessoas vão se alastrar. Entende? Então, vamos lá. Cinco perguntas para identificar seu perfil. Papai, e caneta. Vamos lá. Primeira pergunta. Resposta. Eu tenho engajamento de curtidas e compartilhamento? Esse aí é a métrica mais chulezinha, tá? Só que vamos começar o, o, o diagnóstico por aí. Vamos começar por aí. A gente começa pelo, pelo pior. Você tem algum engajamento de curtida e compartilhamento quando você posta? Primeira pergunta. Segunda, tenho um cronograma estratégico de postagens? Aí já começa a pegar, né? Já, já começa a tremer na base. Será que eu tenho um cronograma? Ah, cronograma não funciona e tal. Depende, se você tem a coisa estratetizada, para o um público, a construção dos seus atos, você tem, tem valor um cronograma estratégico de postagem. Até para você controlar e ajudar a sua equipe a fazer a coisa certa. Você tem um cronograma estratégico de postagem? Terceira pergunta. Eu publico, ele está achando errado, tá, pessoal? Desculpa ali. Foi a correria ali, está público, mas é. Você publica pensando em quem? A publicação, a postagem, você faz pensando em quem? Tem isso? Ah, para o meu eleitor. Não, não me responde isso não, por favor. responde não. Responde isso aí não para mim. Tá? Responde não. Você publica pensando em quem? Tá? Quem é? Porque quem é o seu eleitor? Eleitor? né? Não é assim. Eu, quero, eu não vou dizer muito mais aqui não, porque eu quero que vocês pensem nisso. Quarta pergunta. As pessoas comentam nas ruas sobre as suas publicações? sim ou não? Você usa no mínimo três redes sociais? Sim ou não? Você tem canais digitais de cadastro? Essa aqui é a pergunta mais crítica. Você tem cadastro? Você tem canal que cadastra? Você cadastra pessoas pela internet? Tá? Então vamos lá. Uh, resultado. Tá? É a pergunta de sim ou não? Ah... Uh, tirar esse banner da frente aqui rapidinho. Resultado. Quantos sims? Zero, você está no passado ainda. Okay? Um ou dois, pessoa normal. Tá? Três ou quatro, você começa ali a chamar a atenção. Cinco ou seis, você é um influencer digital. Tá eleito? Tá? Pê, vê bem, hein, pessoal. Responda com seriedade e verdade. Sua verdade é isso daqui. Tá? As coisas não, tão, não são tão simples assim, não. As pessoas comentam na rua. Você usa no mínimo três redes sociais e divulga uma e outra, ao mesmo tempo que, que você consegue fazer conteúdo para todas elas, de maneira constante, que gere comentário nas ruas. Entende? Você publica, você tem um público é, bem setado que você publica pensando nele. Cronograma de postagem você faz a coisa aleatória. O nosso cronograma de postagem ele, ele contempla seis meses à frente. Os políticos do futuro, aqui, Helena não me deixa mentir. Nosso cronograma de postagem vai, vai ele, ele contempla seis meses à frente. Você tem um cronograma de postagem e a pergunta mais importante, você tem cadastro, entende? Então vamos lá, quem quiser uh, comentar aí pode ficar à vontade. Você que está vendo gravado depois, faça, dá pausa no vídeo, faz o exercício e vamos seguir. Quem quiser colocar aí, pessoal, pode botar, tá o resultado. Aqui é um ambiente seguro, beleza? Vamos lá. Sintoma. Sintomas dos perfis negativos. Você tem dúvida? A pessoa fica com dúvida sobre quais canais postar, né? Onde eu posto? Será que o Instagram? Como é que eu faço no Instagram? Ou no, no, no Facebook? Será que eu duplico a postagem do Facebook no Instagram? É o sintoma, que você está perdido sobre sabe o YouTube serve para quê, cara? Eu acho que não vou ter YouTube não. E o Twitter? Oh, meu Deus, é o Obama, é o Trump no Twitter, né? O Bolsonaro no Twitter. Poxa, acho que eu vou ter Twitter. Você fica com dúvida. Esse é um sintoma. Você tem preguiça de criar conteúdo. O que é a preguiça, né? Que eu coloquei aqui. É, é mais essa preguiça, ela é mais motivada por uma incerteza do que fazer. Poxa, como é que eu faço o stories, cara? Tudo na dúvida aqui. Qual momento? Em qual situação? Tá, você fica com meia... Ah, depois eu faço, então. Você sente isso? Uh, terceiro sintoma, você tem medo e hesita de gravar vídeo. Por que que eu botei especificamente vídeo aqui? Vídeo é a nova escrita, né, pessoal? Principalmente na internet. Então, vídeo é conteúdo imprescindível na comunidade do voto. A gente tem sessões de aula que ensina vocês a gravarem vídeo do absoluto zero, mesmo que você nunca tenha gravado. Você precisa aprender a gravar vídeo e não e não assim é, jogar essa responsabilidade inteira para a sua equipe. Você candidato você precisa saber usar, saber usar teu celular principalmente para ter os stories no Instagram. Então, Você tem que saber fazer vídeo, tá? Uh, outro sintoma, sente que não tá se diferenciando digital? Você sente ali, né? Nossa, eu tô postando, sabe? Eu tenho minhas redes, mas eu não sei, cara. Será que eu estou me diferenciando? O que está acontecendo? Será que, é, que as pessoas estão achando? Então tem é isso, tá? Outra, você sente que tá com alcance limitado? Você está se sentindo dentro de uma caixa nas redes sociais? Tá? Outro sintoma, sente que não conhece ou não sabe exatamente quem é o seu eleitor. Quem tá com esses sintomas aí, pessoal? Bota aí, tenho dois, tenho três, tenho todos. Não tem problema, aqui é o lugar de você errar. Aqui é o lugar de você expor. Aqui é o lugar de perguntar também, tá? Fiquem à vontade, quem tá ao vivo aqui pergunta. Tá? Então, uh, se você tem esses sintomas aí. Se você não tem nenhum desses sintomas, é porque você nem começou a brincadeira ainda. Ou você tá eleito. E eleita ou você nem começou a brincadeira ainda, tá? Qual desses sintomas você tem? Eu estou indo muito rápido, vocês querem que pare um pouquinho, que volte nas perguntas ou nos sintomas. Aproveita quem está ao vivo, esse diagnóstico é, depois ele vai ser privado, ok? Então pessoal, aproveita, pergunta, participa, tá? Vamos lá. Quem está vendo gravado, pausa e faz o exercício. Por que está que assim? Vamos lá. Por que está que desse jeito, naqueles sintomas? né? Na maioria das vezes é porque você não tem público para entender quais são os melhores canais. Simples. Maneira bem simples, tá? Tinha vereador em 2020, já dei esse exemplo e vou dar sempre, porque isso é muito importante. Tinha vereador em 2020, que o público principal era da comunidade estava querendo usar Twitter. Não é para você usar Twitter, pessoal da comunidade. É, você vai ter um pouco, pouco alcance. Entende? Twitter é uma rede. É prioritária para classe A e B. O pessoal da, da comunidade não, não vê muita graça no Twitter. Eles usam mais Facebook, alguns usam Instagram. Né? Então, você tem que entender o público para você entender seus canais. Isso é só uma pontinha desse iceberg. Tá? Outra coisa, não tem plano de assunto importante para poder ter fluxo de produção de conteúdo. Se você não tem plano, okay? você não tem planejamento, você não tem um assunto perante um público. Então, se você não tem, você fica sem fluxo de produção de conteúdo. Então, nunca vai ter um cronograma amarradinho. Entendeu? Você nunca vai ter um fluxo, não vai ter constância de, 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 de postagem no Facebook, no Instagram, no YouTube, no blog. Você não vai ter essa constância, porque você não tem planejamento. Você não entende quem é quem, para quem que você vai falar. Então, você não entende o que falar para quem. Você não tem o que falar porque você não tem para quem falar, porque você não tem plano. Entende? Outra coisa, não tem plano. Acaba não tendo prática e aí sobra insegurança e medo. Muitas vezes, pô, é aquela insegurança de fazer um vídeo, de fazer de pegar e de fazer um stories, porque não tem prática. Aí não tem prática porque não tem plano. Não tem plano, não tem público, não tem assunto, não vai postar. E fica sempre ali travado na hora de fazer a coisa. Se você faz a coisa constante, sabe, a prática ela vence o medo. tá Por que está que assim? Outro ponto. Sem plano, tem postagens inconstantes e aleatórias. Não tem plano. E sem impulsionamento, pessoal. Por que está que assim? né? Sem impulsionamento no Edson, no Facebook, no, no Google, não tem quantitativo de pessoas. Precisa se impulsionar. Okay? O Facebook deu um checkmate no mercado. Precisa se dar dinheiro, pagar o pedágio para o papai Mark Zuckerberg, senão você não alcança ninguém. Okay? Qual é a palavra mais importante aqui desse, desse diagnóstico do porquê está assim? Planejamento. né? Tudo tem a ver com planejamento. Eu boto na comunidade do voto lá a terceira, o terceiro módulo de aprendizado, a parte de internet, justamente porque sem a parte de planejamento, de construção de reputação, de imagem, de público, de tudo isso, não adianta nem você fazer nada, não adianta nem ter internet. Se você não planeja antes, você vai postar para quem? Aonde? Por quê? Entende? Entende isso? Isso é muito importante entender. tá E aí o ciclo do problema. Rapidinho, o ciclo do problema é esse aqui, ó. A pessoa acorda, de repente, para a necessidade do digital, está todo mundo usando digital, olha aí, o Bolsonaro foi eleito só pelo digital, nossa, escuto isso tanto, eu vou fazer uma noite eleitoral só explicando como é que foi essa eleição do Bolsonaro, que não tem nada disso, só a eleição do, do, do digital, não foi só assim, mas aí, né, o pessoal vê lá, e, o Trump estava tá bom, bombando lá, tem que acorrer, vamos usar o digital, aí a pessoa começa a postar aleatoriamente, muito provavelmente no perfil jornalista, tem muito mandatário assim, né? E aí começa a sentir que não tem muito resultado, a coisa não sai do lugar, não está nada acontecendo, também tem uma expectativa de, de previsão né, de, de, de curto prazo, assim, esquizofrênica, muitas das vezes. E aí é, procura ajuda, não fica satisfeito com a ajuda, porque não sabe que ajuda para isso. Não adianta só ser uma, uma, uma agência de comunicação. A pessoa tem que entender de tecnologia e de política também. Sabe? Puxando a sardinha para meu lado. Mas é, é real, é verdade. Eu vejo um monte de gente. Semana passada eu tive realmente conversando com uma pessoa sobre isso. Ô, estou conversando com você aqui, mas eu já contratei agência e não fiquei satisfeito. Falei, a agência, a agência tinha especialidade em política? Não, por isso. Porque o trabalho é um pouco diferente. A pessoa, na, na agência, vai, vai entender de comunicação e de tecnologia, mas não vai entender de política aí, meu amigo. Vai dar ruim. Então, procura ajuda, não fica satisfeito. Aí começa volta, começa a fazer posts jornalísticos cada vez mais ideológicos e desconexos é a coisa degringola mais ainda. Porque aí começa a ter hater, começa, sabe, já não tava dando resultado, agora começa a ser atacado. Não usa o YouTube nem blog. E aí não tem relacionamento profundo, não causa autoridade perante as pessoas que você já conhece, né? Não tem engajamento, acaba sem engajamento. Começa a achar que isso só funciona para os outros, só funciona lá para o povo do Bolsonaro, né? Tá usando agora lá. Antigamente só funcionava pro povo do Lula. Para mim isso aí funciona, não funciona não. Ou esse negócio da internet não é tão importante assim como as pessoas estavam falando. Não é, né? Não é não. Eu vou voltar para analógico mesmo. Eu vou, eu vou voltar para o celular, de, pro telefone discado, máquina de escrever. Entendeu? É uma tristeza, gente. Aí volta a priorizar somente a rua. Gasta para caramba, não tem alcance. Deixa o Facebook parado. Não tem dados suficientes para dar norte preciso para as ações... Eu vou agir aonde? Em qual território? Com que público? E o que, que eu falo? Se você faz um trabalho na internet, essas respostas todas você tem. E aí acaba, no final das contas, não tem voto suficiente e nem tem ideia do que, que aconteceu. E aí vem aquela aquela retórica maravilhosa que eu escuto no final de eleição: o eleitor não presta. O eleitor não presta. Lá, quando eu escuto isso, é o carimbo eu fico assim por dentro é o carimbo né, da pessoa que não valoriza a produção, não entende o que tem que ser feito. Eleitor não presta. No final das contas, eleitor não presta. Por que, que isso acontece? A gente indo para o final já. tá? Por que, que isso acontece? Não busca ajuda profissional. Amigo, isso é uma guerra profissional agora. Certo? Você tem é, mandatários, vocês que estão aqui, vão ver gravado depois, independente da época, isso aqui vai ficar temporal para todas as eleições. Você, em qualquer pleito, você vai. É, que está em arrancada, você vai é, concorrer com pessoas que estão gastando milhões. Essas pessoas estão gastando milhões, elas estão com ajuda profissional. Entendeu? Então, uh, para tentar tirar o máximo dessa diferença, você tem que ter profissionais que façam a coisa acontecer. No digital, não quer me contratar, não gosta de mim? Contrata outro, mas contrata alguém. Contrata alguém. Entenda que é impossível fazer tudo sozinho ou de forma amadora com pessoas que estão gastando um milhão e se você é desse está gastando um milhão você tem o teu concorrente está gastando um milhão também aí, aí é quem é melhor né e a galera de arrancada tem que tirar essa diferença de algum jeito dá para tirar dá para tirar já vi acontecer dá para tirar pô então a outra coisa o que acontece não separa a verba pro digital vem para a campanha assim eu vou, eu vou comprar eu vou comprar papel santinho isso tem a sua importância tá dependendo do município e tal Faz também. Carro de som. Não é, não é para não fazer. Mas não é para fazer só isso. Ainda mais no mundo digital. A atenção das pessoas está no celular. Entendeu? Não separa a verba para digital. Para impulsionar. E, e quer o quê? Não vai ter alcance. E outra coisa, por que acontece também? Não tem o um planejamento aleatório. Jornalista, perfil. Sabe? Medieval. Não tem um planejamento de. Olha, a gente vai fazer isso aqui na internet porque eu entendi que é essas pessoas aqui, eu entendi que é esse o um assunto aqui. O mínimo de planejamento. Entendeu? Aí qual é o resultado? Não alcança uma liderança real. Se você não faz o trabalho direito, você não vai ser percebido como uma liderança real. Tem um limiar aqui, como se fosse uma linha do Equador, vamos botar assim, que você está fazendo um conjunto de ações aqui embaixo dessa linha do de Equador. E aí, esse conjunto de ações, quanto mais profissional ele é, mais próximo dessa linha do equador você chega. E isso tem a ver com digital, profissional. E aí, quando você tem constância nessas ações profissionais, você rompe essa linha do equador. E aí, quando você passa de baixo para cima, você começa a ser percebido como uma liderança real. Mas, se você tá totalmente né, é, alheio a, a tudo que tem que ser feito, você não vai passar dessa linha do equador. Ou seja, tapinha nas costas na rua, e no final das contas, o leitor não presta. Porque você não vai ganhar. Político é líder. Para alcançar a liderança real, você precisa da constância na coisa certa. Entendeu? Então o resultado é isso. Não alcança a liderança real, fica atrás dos adversários, principalmente os mandatários e os midiáticos. E aí, e, e você, o pior de tudo é você não tem um o mínimo de informação para você entender o que aconteceu, cara. A minha impressão é o seguinte: pessoal que está aí, sabe, é, passeando nas eleições, no, no, no ano eleitoral, no final das contas ele parece um cego que entrou no meio de um tiroteio. Entendeu? Sem internet profissional, você no ano eleitoral, filiado a um partido, sem fazer uma coisa profissional, você está igualzinho cego em tiroteio. Porque, por que cego? Porque cego. É importante entender essa questão do cego. Porque, como eu mostrei para vocês no um diagrama, você entende quem vem de onde. Quem vem de onde? Quem é aquela pessoa ali? E você vai testar argumentos para aquela pessoa. E você está testando a sua liderança quando a pessoa passa de um ambiente para outro. Aí você deixou de ser cego. Você começa a entender para quem você está falando, quem você está trazendo para perto de você. O que, que você está fazendo e falando que está agradando pessoas que estão chegando cada vez mais próximo de você no digital. Porque está no Facebook, no, lá na rede social, no Instagram, ele está longe. Digitalmente falando, aquele ambiente ele está distante de você. Existem outros ambientes que trazem a pessoa para perto. No digital, entendeu? Então, pessoal, hoje foi tiro porrada de bomba mesmo. É um choque de realidade, é um chacoalhão porque não dá mais para gente ficar de maneira amadora dançando aí ao vento, sabe? Uh, sabe quem, quem tá não tá fazendo isso direito, cara? É uma pipazinha no meio de um furacão. Porque o negócio é, é pesado, entendeu? Então é importante que vocês entendam isso, cara. É, é choque de realidade mesmo para que, sabe? Você se você não entrar agora Pega essa informação, sabe? Se contamina dessa informação e viraliza isso, ok? Ó, agora é a hora do like, dá o like aí, senta o dedo no like aí, tá? Para ajudar o canal, vamos lá. E compartilha isso para sua equipe, se a sua equipe não viu. Até amanhã, eu vou tirar isso do ar, porque esse conteúdo é de muito valor, Ele é muito caro esse conteúdo, ok? Vocês estão no processo, vocês recebem de graça. Tá? As outras pessoas não, que não estão no processo, que não me viram, que não clicaram. O processo é o mesmo, olha que legal, tá vendo? Vocês me viram na rede social, vocês estão em outro ambiente agora, que é lá do grupo do WhatsApp. E vocês estão num ambiente aqui com a gente, vocês estão participando de um processo. Você tem que saber fazer isso com o seu eleitor. E para fazer isso, não é só entrar sambando no digital. Você tem que ter planejamento, porque tem outras maneiras de fazer também. Você tem que adaptar isso para a tua realidade, tem que adaptar isso para a realidade da internet de onde você está, para o público que você vai ter. Ou seja, é um trabalhão que dá. É um trabalhão que dá isso aí, entendeu? E dicas, vamos lá. Dicas. Quem está comigo aí fala eu, pessoal. Quem está comigo aí fala eu. Ó, já pode, já pode colocar aí qual foi o maior aprendizado. Bota em uma frase. Qual foi o maior aprendizado da sessão de hoje, beleza? Bota aí, você que está vendo gravado também pode fazer esse exercício. Dá uma pausa aí, bota aí qual foi o maior aprendizado da sessão de hoje. A gente está chegando ao final com uma horinha aqui de mais ou menos uh, do diagnóstico, tá? Então bota aí para mim qual foi o maior aprendizado da sessão de hoje. Pode botar uma palavra, pode botar uma frase. Fernando, Eliana querida, você já ouviu bastante isso, né, Eliana? <laughs> Ah, e bota aí qual foi o maior aprendizado da sessão de hoje, porque de repente sempre aprende alguma coisa a mais, né, Eliana? Quando você muda o ambiente, às vezes, o nosso ambiente é um, né? De repente muda o ambiente você aprende uma coisinha a mais. Isso acontece quando você está é na palestra, por exemplo, você muda de, de, de local que você estava sentado depois do almoço. Você tem uma outra perspectiva, às vezes você aprende mais até. Então, bota para mim aí qual foi o maior aprendizado, para você que está vendo gravado, escreve isso agora, dá uma pausa, qual foi o maior aprendizado da sessão de hoje? Tá? Porque tem que ter gerado algum aprendizado, ou então você está parado, meu amigo e minha amiga. Vamos lá: dicas da comunidade do voto. Esse é o módulo 3. Módulo 1, construção de reputação, de imagem, de projeto, de movimento. Módulo 2, como é que cria mobilização gratuita. Módulo 3, internet. Internet. Os próximos módulos, aí a gente vai contemplar também a diagnóstica dos próximos módulos. Então, separar a verba. Né? A dica, né? Separar a verba para o ads. O que, que é ads, pessoal? O que, que é ads? É o impulsionamento no Facebook e no Google. Para pagar para vocês aparecerem. Isso aí é um checkmate do mercado. Precisa fazer isso. ok Outra dica, constância. Tem que ter constância na coisa. Certo? Senão você não cristaliza. Segmentação, que é a maior arma da internet contra o meio de comunicação de massa. Segmentação. Outra coisa, entender quais são os canais, a partir do entendimento do público, que isso vem do planejamento, ok? Estrutura mínima. Você tem que ter uma estrutura mínima para abrir uma empresa, lembra lá no início? Como você tem que ter uma estrutura mínima para percorrer uma jornada eleitoral? Estrutura mínima você tem que ter, ok? Isso tem a ver com dinheiro, tá? Uh, conceito de funil. Conceito de funil. Vocês saíram do Facebook, vocês caíram no meu, na minha página, da minha página vocês caíram no meu grupo, no meu grupo vocês estão aqui, e alguns se tornam clientes. Olha que interessante. A gente ensina o que a gente faz, a gente faz o que a gente ensina. A estrutura, como eu falei, empresarial, no início ela é a mesma, e, e essa estrutura tem o nome de funil. Ok? Vocês precisam aprender a fazer isso, ou vocês precisam de alguém para pilotar isso daí. Certo? E o cadastro. Cadastro é a coisa mais importante no funil. É cadastrar pessoas, ok? E aqui a gente faz isso de forma bem organizada. Agora, faltando pouco tempo para a eleição, né, cara? A correria. Não dá para fazer aquela tabela de maneira perfeita, mas é a correria para o cadastro de forma insana, certo? Então vamos lá. Lembrando, pessoal, quem quiser entender como funciona, vem aqui comigo. Vamos lá. Vem aqui comigo, olha só. Quem quiser entender como é que funciona a assessoria individual. Okay? Chama no número da nossa assessoria e fala: quero sessão. A gente faz uma sessão de ajuste de rede social, faça um diagnóstico lá do, da, do teu Facebook, e explica como é que funciona, o quanto as sessões são, o que a gente constrói tá? e quanto custa. Okay? Comunidade do voto: ela não, ela não é esse fazer. Nessa assessoria individual, eu faço para você junto com a minha equipe. Na comunidade do voto, você vai ter acesso a um programa de várias aulas gravadas ok? Uh, no Eduz, e você vai aprender a fazer junto com a sua equipe. Você vai botar a sua equipe para ver, você vai ver junto com ela e você vai aprender. Ainda tem um encontro comigo todo mês, é, ao vivo, para que a gente tire dúvidas sobre os módulos, ok? E aí, os módulos quais são? Vamos lá. Isso aqui eu já falei, em grupo individual, marcar a sessão. É isso aqui, ó. Os módulos são esses. Então, você tem é, criação de reputação, tem criação de mobilização. Marketing digital eleitoral, como que você produz o conteúdo para o digital, gestão de crise e gestão de equipe. Isso aqui é a, é a jornada da construção eleitoral. As aulas são gravadas e a gente encontra também em grupo para que a gente possa é, entender com profundidade e tirar dúvida, ok? Sem falar os bônus. A gente tem bônus aqui, tem sete bônus lá de como se faz uma reunião, como que você bota finanças públicas em qualquer projeto que fica muito poderoso, como que você grava vídeo, toda a parte técnica da coisa, tá? Toda a parte técnica também para a sua equipe, do impulsionamento no Facebook, por exemplo, a gente ensina a fazer, tá? E tem o QG eleitoral dentro dessa comunidade do voto em grupo. O que é o QG eleitoral? A gente ensina você a discurso, persuasão, ok? Ensina você a, a, a ter um discurso uh, que vá convencer as pessoas uh, para você ficar à frente do seu adversário. Então tem tudo isso. É uma assinatura anual, ok? que você pode colocar mais dois membros da sua equipe. Você paga a assinatura anual e você pode, você vai falar com a gente, nossa equipe aqui, você pode colocar mais duas pessoas também para assistirem junto com você, porque provavelmente são as pessoas que estão mais próximas que vão ajudar, ok? Quanto é que custa isso aqui? O valor de mercado disso é 10 mil reais, ok? O valor de assessoria. Isso para o um mínimo, né? Porque tem departamentos de, de, de comunicação dentro de gabinete que é 50, 60, 70 mil por mês para pagar ali um grupo, né? Para trabalhar. Você tem o valor do programa, um programa desse nosso, né, de, de, de gravado na internet com essa complexidade, uma média de R$ mil reais, certo? Quanto é que custa a nossa comunidade do voto? Setenta e reais por mês. É duas pizzas, um guaraná, é sair com a família para comer uma pizza. Você gasta isso hoje em dia Então, é uma assinatura que você pode fazer em 12 vezes setenta e cinco. Certo? Que você vai ter acesso a toda essa, são mais de 120 sessões, aulas gravadas dentro do programa, a comunidade do voto, que você vai ter o meu meu suporte para entender tudo aquilo ali, OK? E também você vai ter sessões com o meu designer de 15 em 15 dias para ensinar você e a sua equipe a fazer vídeos que convertem na internet, a imagens que vendem, como que você se posiciona no Instagram e Facebook, OK? E como que você desenvolve os conteúdos do Instagram, tá? Uh, e ainda vai fazer também um, um enxoval, ensinar a fazer um enxoval de postagens para sua equipe. Tá? E tem também, além do meu designer e sessão comigo, você tem um especialista digital de 15 em 15 dias, que ele vai fazer todos aqueles pormenores, cara, que você, candidato e candidata, e muitas vezes também chefe de equipe, né, coordenador, você não tem que se preocupar com isso. Então, a questão de comprar o domínio, a hospedagem, fazer o link tree, setar o um SSL, gerenciar, a entender como é que você entra. No Facebook Ads, ele, ele, ele ensina tá, a sua equipe a fazer isso, ele não faz. Isso a gente faz para o assessorado individual. Na comunidade de voto em grupo, ele ensina a sua equipe a fazer. Ninguém sai de lá com dúvida, ok? Construção em conjunto de land page, que é super importante. O que é land page, Dado? Seu adversário tiver land page você não, você tá em maus lençóis, tá? Só digo isso por hora, Ok? Então fiquem no grupo, pessoal. A gente tem nosso calendário, né? Lembrando, nosso calendário a gente vai até uh, mês 6 com os nossos diagnósticos. Depois do mês 6, a gente vai fazer um workshop de comunicação, que é muito voltado a discurso, a aprender a ganhar eleitores, ganhar aliados com a palavra. A gente vai fazer um workshop de comunicação política, ok? Uh, então, depois do, do mês 6, fiquem atentos, que a gente vai fazer isso só para vocês que estão no grupo, tá? Então fiquem no grupo. A gente vai fazer treinamento de militância para vocês também. É claro que esse workshop, o treinamento de militância, ele é pago, ok? Mas vocês que estão aqui, vocês vão ter desconto para fazer isso. E todos esses diagnósticos aqui desse calendário são gratuitos para vocês, ok? Então, pessoal, foi bom ou não foi? Políticos do futuro. Se foi bom, você bota aí hashtag político do futuro. E você que está vendo gravado pode entrar na brincadeira também lá no nosso, no nosso nos nossos posts no Instagram. Você pode ir lá depois. E botar lá hashtag político do futuro na, nas últimas publicações, ok? Dia 24, próximo diagnóstico é sobre equipe. Como é que você, independente da sua situação financeira, você entende quem é importante? e Vai fazer também essa mensuração aí de quem é né, equipe sua, de como é que estão as coisas. E é isso aí, pessoal. Espero que tenha ajudado bastante. tá Espero que a gente tenha conseguido direcionar vocês uh, de forma bem. É, profunda nessa questão aí de, da internet para vocês entenderem o que, que tem que fazer não perca a oportunidade tá você que está vendo gravado também depois procura o número que o número da assessoria você provavelmente vai estar dentro de um grupo tá e pede para fazer a sessão individualizada ok uh, se tiver fechado a gente avisa que está fechado mas se tiver aberto faça faz bem sempre entenda como é que funciona a, a construção aí individualizada e também, se você não puder vir para individualizada, venha para a comunidade do voto, que é o ensinamento em grupo, que é mais acessível. Certo? Então a gente está à disposição de vocês, uh, espero ter contribuído bastante e, como dizia meu avô aí, vamos para as cabeças. Boa noite a todos e até a próxima.